Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre uma medida para tentar combater essa pandemia do coronavírus, a economia do país. O governo vai disponibilizar voucher, Corona Voucher, por R$500 para cada cidadão. É verdade isso? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, muita especulação nas redes sociais, se vai ser 200, se vai ser 300, 400. E agora o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, vai tentar aí junto com o governo mudar o valor para R$500, né? E tentar ajudar as pessoas que estão necessitadas, referente à economia, né? Que está acontecendo com o país, que todos vocês estão vendo. Inclusive em todos os lugares estamos em quarentena, não é verdade? Podemos dizer assim, não é uma quarentena obrigatória, né? Estão pedindo para ficar em casa, hashtag fique em casa. Vamos então à nota que tem aí junto com a Exame referente a este assunto. Guedes promete voucher para informais por 4 meses, diz. Em entrevista, o ministro da Economia afirmou que o voucher vai atender 18 milhões de famílias e sua concessão será feita pela Caixa Econômica Federal. O governo irá fornecer por 4 meses voucher para pessoas desassistidas e trabalhadores informais no âmbito das medidas de enfrentamento aos impactos do coronavírus. Afirmou o ministro da Economia, Paulo Guedes, em entrevista ao site Poder 360 nesta quarta-feira. Segundo o site, Guedes diz que a distribuição começará em até 2 semanas, sendo que o valor do cupom não pode ser maior nem menor do que o Bolsa Família. Olha que interessante. Hoje é dia 26 de março, agora na CNN, mostra aí, no caso, a discussão sobre o Corona Voucher de valor de R$500, né, que o Rodrigo Maia, né, o presidente da Câmara, está discutindo aí e lutando para que seja o valor de R$500 para essas pessoas, né? São mais 18 milhões, né, que irão receber então esse voucher no valor de R$500 aí, no caso, se for aprovado, daqui 2 semanas. O voucher irá mirar em 18 milhões de famílias e sua concessão será feita pela Caixa Econômica Federal. A Caixa Econômica Federal tem 26 mil postos de atendimento já estão sendo preparados. O interessado no voucher vai se apresentar e dizer o nome e dar alguma identificação. O atendente checará se o nome já consta como beneficiário do Bolsa Família ou do benefício de prestação continuada. Se não estiver recebendo nada, estará habilitado para receber o voucher e já recebe o dinheiro, disse o ministro ao site. Vocês estão vendo aí que devido à situação que nós estamos vivendo, nunca se viu, né, durante todo esse tempo, uma pandemia como essa que vem colocando a gente em quarentena, a população aí desempregada, ficando desempregada, a população desesperada, porque não tem dinheiro, né? Não está trabalhando, não vai entrar dinheiro, né? Então, com essa medida, acredito eu também, que vai dar uma pequena ajuda, né? R$500 não é nada hoje, né, para poder se fazer, mas com R$500 dá para sobreviver por mais algum período, né? Então, acredito eu que com essa medida vai ajudar bastante famílias que estão necessitadas, né? E torcer aí a Deus que nos ajude, que volte logo tudo ao normal, mas para isso você precisa ficar em casa, né? Até segundas ordens, precisamos ficar em casa para combater essa pandemia que é o coronavírus. Lavem bem as mãos, fiquem em casa, estamos com conteúdo todos os dias agora atualizado para vocês, lives diárias, vídeos diários para poder ajudar vocês, também com conteúdos aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos esperar então, se você está nesse perfil de pessoas, não está recebendo o Bolsa Família ou o BPC, eles vão checar as informações. Se você não estiver recebendo nada, você será apto a receber então os R$500, caso seja aprovado esse valor. A primeira medida era R$200, o valor é muito baixo, eles estão discutindo que não dá, R$200 não tem condição, 300 muito menos, tem que ser aí de R$400, R$500 sim, para aprovar ou mais, né? Na minha visão, pelo menos 800 seria o ideal, mas se for 500 também, não tá tão ruim assim, porque não ia vir nada, né? Então, vamos torcer para que isso aconteça o mais rápido possível. Segundo a nota, em até 2 semanas estará disponível. Você vai até a Caixa Econômica Federal, dê o nome para atendente, passa lá as informações que eles vão te pedir e se você for apto, irá receber o valor aí, então, que é o voucher coronavírus, tá bom? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo no nosso quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.